Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Então aqui, para quem quiser fazer maior, tá? Eu vou passar aqui as carreiras. Se você quiser fazer uma saída de praia, uma blusa, uma cortina, que seja, tá? Então, olha só. Carreira 14. Eu venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixíssimo. Uma correntinha e um ponto baixo nesse mesmo lugar. Duas correntinhas. Eu venho aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Aqui no ponto alto, dois, e aqui no espaço, três pontos baixos. Vou repetir: duas correntinhas, pulo um ponto, vou aqui no espaço, um, aqui no ponto alto, dois, aqui no espaço, três. Duas correntinhas, pulo um, e vou repetir novamente: um ponto baixo, aqui no seguinte, dois, aqui no seguinte, três. Duas correntinhas. Pulo um ponto aqui no espaço, um ponto baixo, aqui no ponto alto, dois. Agora estou no cantinho, tá? Bem no cantinho aqui no centro. Então aqui eu continuo. Três e quatro. Quatro pontos baixos aqui, tá? Uma, duas, três correntinhas e vou repetir novamente aqui. Então aqui nesse mesmo lugar eu faço um e dois, aqui no ponto alto, três, e aqui no espaço, quatro. Faço duas correntinhas, pulo um ponto, no seguinte, no espaço, um, no ponto alto, dois, aqui no espaço, três. Duas correntinhas, pulo um e vou assim, tá? Então é assim que eu vou fazer essa carreira, e nos cantinhos, tá? Vai ser ficar assim, desta forma, tá? Então aqui vou vir aqui nesse espaço, um ponto baixíssimo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto. Aqui no próximo espaço, um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Aqui no próximo espaço, eu vou repetir o ponto B, de um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. No próximo espaço, eu vou repetir, tá? Ok? Então aqui é bem o centro, ok? Bem o centro, ó. Tá bom? Eu vou fazer assim: um ponto alto, três correntinhas, um ponto alto nesse mesmo lugar, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, e aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto, uma, duas, três correntinhas nesse mesmo lugar, um ponto alto. Então aqui eu já fiz a viradinha, tá? Aqui é só continuar nos espaços, em todos os espaços eu vou repetir sempre a mesma coisa: o ponto B, um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto, ok? Bom, olha só, essa carreira aqui que eu fiz, tá? Aqui deu 24 centímetros, tá? 24 centímetros, ok? Ó, tá bom? Então, se você for fazer, né, uma peça bem larguinha, já fica bom, ok? Até esta carreira. Eu vou continuar aqui para quem quiser fazer uma colcha ou uma cortina, tá bom? Então, aqui, ó, nesse espaço, faço um ponto baixíssimo, três correntinhas, e aqui eu vou fazer mais
dois pontos altos, uma correntinha aqui no próximo espaço. Vou fazer mais um grupinho de três pontos altos, uma correntinha de separação. No próximo ponto V, mais um grupinho, uma correntinha aqui no próximo grupinho. Uma correntinha, mais um grupinho, quando eu chegar aqui, tá bem no centro, eu faço um grupinho de três pontos altos, uma, duas, três correntinhas, e aqui novamente mais três pontos altos. Aí eu continuo com uma correntinha no próximo V, o grupinho de três pontos altos, uma correntinha, e aqui novamente mais três pontos altos, e assim eu vou. Então, nessa próxima carreira, eu vou repetir a carreira do ponto V, tá? Então, aqui ó, no ponto seguinte, um ponto baixíssimo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, e aqui mais um ponto alto. Então, aqui ó, pulo um ponto alto no seguinte, um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Aqui no ponto alto do meio, um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. E aqui no cantinho eu vou fazer da mesma forma que eu fiz aqui, tá? Então aqui eu vou fazer mais um pouquinho até chegar ali na viradinha para mostrar para vocês. Vai ser igual, tá? Então aqui ó, três correntinhas e um ponto alto. Aqui no próximo eu faço a mesma coisa, e aqui no cantinho faço um ponto alto, três correntinhas, um ponto alto, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, aqui nesse mesmo lugar um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e mais um ponto alto aqui, tá? Vai ficar assim. Ok? Então agora é só seguir fazendo a volta inteira, tá? Depois eu vou repetir mais uma vez do bloquinho, ok? Na próxima carreira, tá bom?